Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Essa segunda-feira chegou os pedreiros, mano. Chegou os caras aí que vão mexer aí, tá ligado? Vou conversar aqui com o chefe deles aqui. Já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Opa! Opa, boa noite, senhor. Boa noite! Tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Boa noite, boa noite. Então, rapaziada, tranquilo? Então, vou ter que mostrar pra vocês alguns localzinhos aí. Guarda a arma, opa. Fica com medo. Sim. Eu chamei vocês aí, cara, porque eu tava querendo dar uma melhorada aqui na favela aqui, tem como? Vocês acham que tem como? Deixa eu ver, doutor, mas ainda preparo o tempo. Gente, não tem só pra morte, o resto tem tudo que dá um jeito. Tudo dá um jeito, né? Então, é o seguinte, vocês querem começar lá do início, depois vindo pra cá? Ou... Não, mas é sempre bom, né, doutor? É sempre bom começar do início, né, velho? Senão fica meio ruim. Certo, né? Exato, senão a gente vai começar aqui, depois pra lá, pra cá. Então vambora lá no início lá. Vamos indo. Vocês querem ir a pé mesmo? O carro, tudo faz. Vamos a pé. De boa. Você tá trabalhando, Dudu? Tá tranquilo, tranquilo. Tô vendo que você é trabalhador, você trabalha até de noite, pô. Aí isso que é bom, pô. É isso aí, é hora extra, sabe? Exato. Ah, de boa, de boa. Eita, pô, cara, ela tá emocionada, que ele vai trabalhar rápido, hein? Caralho, o bicho já tá em a mil lá pra frente, é igual mano. O Naruto, né, pra carregar o chakra e pular de casa em casa pra construir mais rápido, né? Vambora, vamos fazer umas melhorias aqui na favela. Então, vocês são engenheiro, né? É que eu liguei pra uma pessoa, não sei se foi engenheiro ou se são todos pedreiros. A gente é construtor, na verdade. É, tudo construtor. Ah, entendi. Só pra definir. De preto entrando aí por trás da favela. Vambora lá, galera. Vamos ver o que a gente vai poder fazer. É, o rapaz cansou aí, cansou. Bora, Tanso. Olha o meu carro lá quebrado lá no fundo, aquela desgrama. Não tem uma areia ali pra dormir, não? Tô cansado já da caminhada. Já tá cansado, que é isso, rapaz? Vou pegar a polícia em cima da laje. Mike, lá na Bahia eu dormo de noite, porra. Ah, faz sentido, né? É, todo sentido, né? É, 3 horas da manhã vocês tão vendo caminhar, porra. É, pô, tá ligado? Esse aqui é bom. Daqui a pouco você vai ver o sol nascendo, aqui é o melhor local que tem. Fim do canso. Camadinha. Rapaz, boa, é a caminhada boa. Massa aqui, hein? É. Como é que é gostosinho, porque é tranquilinho, entendeu? Não... Tem camiseira aqui, canseira. Será que daqui a pouco eu chego em Paris? Melhor do que. Rapaz, se continuar andando aqui, você vai conseguir ver um riacho ali embaixo, ali, até uns riozinhos. Ah, e é bonito. Sim. Falei pra ter vindo da caminhonete, rapaz, meu Deus. É, rapaz, com a caminhonete vir rápido. Pra quem ainda tem a volta, viu? É, não, que vocês estão vendo pra cá, depois tem que voltar, mano. É a costa do doutor ali, ó. Ele vai me levar. Vambora, cara. Como que a gente vai fazer essa modernização aqui, mano? Deixa eu ver, mano. Tem que ser coisa que faz sentido, guys. Eu não sei se esses caras podem colocar barricada, né? Não pode, porra. Não faz sentido uns caras no pedreiro botar barricada aqui no chão. Aí nós vai embora. Ah, é, vamos parar aqui mesmo. É que a gente ia querer fazer uma parada, mas vocês não vão fazer, não faz sentido, né, mano? Começo da saída. Aí, tá bom aqui, vamos ficar aqui. Aí, de boa. Ela tá preocupada. Vamos por aqui, vamos começar daqui, agora sim, ó. É que a gente tava em mente em botar uma parada aqui, na rua, aqui, tipo uma cancelinha aqui na frente, mas não sei se vocês colocam aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, stop, mas ninguém lê. Tá ligado? Acho que dá pra colocar assim. Botar alguma coisinha aqui só pro cara poder dar aquela parada, esperar. É tampar na rua aqui o seu disse? Não, tampa. É, tipo assim, botar tipo uma cancelinha aqui. Né? Nessa direção aqui, ó. Quantos metros que vai de madeira pra fazer a cancela? É, eu não sei. Mas uma cancela de concreto. Essa cerca aqui, ó, fechar até nas casas. Cancela de concreto, mano. E o portão vai ser eletrônico ou o quê? Rapaz, não, cancela, é aquele lá que abre pra cima lá, ó. Portão não, porra, cancela aquela que fica assim e sobe, ó. Ah, mas cancelar o negócio Senai. Pra quê, pô? Você acabou de chegar, vai cancelar sim, já. Você fez Senai, é osso, mano. Senai. Eita porra, que é aquele cara em cima do trilho lá? Aonde? Olha lá, ó, tá de binóculo. Filha da puta, para de me olhar, filha da puta. Que porra é aquela lá, mano? Aonde? Tem um cara de binóculo lá em cima, lá, olhando lá no trilho. Mal. Ô, corno! A moto, vem cá pra frente. Ué, tem um cara em cima do trilho lá olhando, mano. Tá ligado? Vocês têm a vida. Deixa eu pegar meu celular, acho que dá pra ver. Eita porra, que bicho feio. Ah, é você. Não. Caralho, tem um cara. Tá de capacete e binóculo, ele é um bichão mesmo, hein, doido. Aonde que tá, pô? Tá de eterno. Agora tá de capacete e binóculo. Aí, então, aí a cancelinha aqui, de boa. O senhor quer com duas cancelas ou uma cancela só, doutor? Rapaz, duas cancelas?
É uma pra saída ou pra entrada? Tem aqueles bichos que abrem e fecham, doutor. Que se eu encosto o carro perto, tá... Entendeu? Aí depois desce. Se o senhor quiser, também pode ser isso. Mas isso é cancela, porra. É isso que é cancela. O cancela que eu conheço. Cancela que eu conheço, doutor. É pra segurar a boi, sabe? Hã? Trabalhei muito tempo isso com é Goiás, cela, aí, não? Pelo amor de Deus, cara. Na Bahia, na cima. Eu acho que vocês conhecem com porteiro aí. Porteiro, sei lá como é que vocês chamam. É, porteiro, isso mesmo. Pois é, rapaz. É, deve ser, cada local deve ser um nome, tá ligado? Será? Não, com certeza, exatamente. Ah. Pode ser. Eita porra! Aí eu tomei um tiro. Ô carai! Oxi! Esse tiro! Olha lá o maluco correndo lá. Eu vou pegar a lazarenta que ela. Oxi, tá dando tiro, mano. Que tá acontecendo? Que tá acontecendo? Pegou? Não. Que aconteceu? Meu Deus, olha que chega os pedreiros, dá ruim, velho. Meu pai, mano, tanto tempo os caras pra vir aqui. Tá, mas o que deu aí? O que aconteceu com o cara? Ele fugiu. É, mano. Vou continuar aqui. Acho que o cara conseguiu. Rapaz, tanto tempo vocês vêm aqui, agora vocês vêm e dá esses problemas, pá. É osso. Levanta, velho. Você não tomou tiro, o tiro foi longe. Tiro foi longe daqui, pá. Achei que fui eu que tomei o tiro. Não, foi não. Aí, então a cancela tá resolvida. Vamos avançando pra ficar mais seguro. Ah, tranquilo. Então, a parada é o seguinte, cara. Isso a gente vai ter que ver de cima dos telhados. Porque, tipo assim, aquelas casas ali, tá vendo? As casas amarelas ali do canto de carro, quer ver? Aqui, ó. Tô vendo. Por aqui? Tô indo. Tá vendo esse corredorzão aqui, ó? Tô vendo. Eu queria ter acesso a essas casas, tá ligado? Eu não consigo, tá ligado? Ó, elas ficam ali, pá, eu não consigo vender, tá ligado? Pros caras. Ah, entendi. Então você queria colocar moradia. É, a moradia ou ter um acesso aí em cima dessa casa, tá ligado? Ah, acesso nessa casa? É, nessas casas aqui, ó, tá vendo? Tem um só acesso. Só que não precisava ser moradia, então. Podia ser não precisa ser moradia. A gente tem um acesso a essas casas. Ah, então deixa eu anotar aqui. Entendeu? Entendi, doutor. Deixa eu olhar aqui do outro lado aqui. Batelagem aqui, fazer uma escada. É, uma escadinha, sei lá. Ou de um telhado pro outro, tá ligado? Botar uma madeirinha, passar por cima. Pera aí, deixa eu falar com o chefinho. Tranquilo. Ô, chefinho. Vamos ver aqui, guys. Mano, tá dando pipoco, para, alguém tava verificando nós, velho. Vê quem é. Será que dá pra ou construir outro, ou colocar umas madeiras pra subir lá? Você bota umas escadarias aqui, ou então do outro lado lá. Passa essa aqui. É melhor do outro lado, do outro lado. Porta ali, aí. Como é que o povo daí sai de casa, sabe? Exatamente. Vamos concretar tudo aqui, vamos bater laje. Mas já tem laje. Não, velho. Calma, velho. Ah, vamos bater laje. Respira, velho. Respira. Ah, entendi. Mas dá. Mas não chega nessas aqui. Ele quer. É, tem mais casa ali pra frente ali. Ele quer colocar um acesso lá pra cima e de casa pra casa colocar uma madeira ligando. Tá ligado? Pra gente poder ir pro outro lado aqui, ó. Aqui a gente tem acesso, mas pra cá é meio louco. Eu tinha que mostrar de cima, tá ligado? As casas, por aqui fica meio tenso. Mas dá pra subir ou ainda não dá? Dá pra subir lá no bar, lá onde que a gente tava, tá ligado? Ah, entendi. O problema mais máximo aqui é pra esse lado, e também tem pro outro ali, mas lá dá pra gente resolver lá pelo bar também. Tá vendo aqui? Aqui fica muito longe, ó. Entendi. Aí a gente não tem acesso a essas casas. Ah, então você queria colocar uma ponte de lá pra cá? Ou de casa pode pra casa? Pode ser, se conseguir ficar mais fácil. Caralho, pensei que tinha alguém... Ai, calma aí. Eita, porra. Achei que alguém tinha caído, mano. Quase que eu fui... Ai! Cuidado, rapaz. Você vai ficar mais feio. Aí, é. Não, que isso. Rapaz, tem lodo aí nessas pedras. Né? Aí, ó. Tu queria botar a pontezinha passando aí por cima, tá ligado? Eu acho que tem que depois... colocar umas pedras aqui pra não cair. Não, depois não vem com a britadeira bater aqui. Eita porra, que susto. É, pode ficar tranquilo. Esse cara não... coisa não. Uhum. Guys, eu vou fazer o seguinte. Eu vou falar com os caras aqui certinho. Ih, vai cair. Cuidado. Caralho, que coisa aqui. Tá liso, porra. Nossa, tá meio liso aqui, velho. Amor, ó, que desgrama. Deixa eu fazer um negócio com os caras aqui, eu já volto, guys. Aí vocês vão ver quando tiver pronto, tá ligado? Já volto. Ó, tá vendo aqui podia ter umas caixas d'água moradores, então tem que ir pra cidade comprar água. Cuidado aí! Meu Deus do céu, que caiu, velho. Vai cair aí, vai cair aí, cuidado aí. Eita, porra. Tá perigoso aqui. Vai cair aí, ó. Aqui, ó. Vem por aqui, ó. Vamos subir aqui agora, ó. É, doutor. Tá difícil aqui a situação. Ah, mano. Aqui é meio osso, rapaz. Dá pra botar alguma coisinha pra ter acesso aqui, ó. Tá vendo? É, só botar uma escadinha, alguma coisa, sei lá, que vai pra lá. Agora aqui, ó. Essa parte aqui, ó.
Vamos aqui. Calma aí, doutor. Tem uns fios aqui perigosos. Cuidado, cuidado. Ai, meu Deus, quase. Caralho, doutor, por isso que vocês estão no shape, hein? Porra. Sim, rapaz. A gente tem que ficar olhando aqui, né? Vai que quebra alguma coisa. Cuidado, cai. Aqui, meu Deus! Vai umas 8 marmitas. Calma, calma, calma. Calma, calma, deixa eu voltar aí. Calma aí, aqui, ó. Calma aí. Vai cair. Meu Deus do céu. Deixa eu subir. Meu pai do céu. Ai, rapaz. Cuidado, mano. Meu Deus do céu, é muito cabaço. Vai ter que dar acidente no trabalho. Tá vendo aí, mano? Aí, tipo assim, botar uns acessos pra essas casas. Doutor, deixa eu fazer uma pergunta. Os rapazes que são experientes em subir aqui estão caindo, imagina não, viu, doutor? Exato, é ficar, ficar tenso assim, velho. Baixa o fio aí que você vai bater nesse fio, cara. Tá porra, um fio. Igual aqui, aqui podia ter uma caixa d'águazinha, tá ligado? Ah, caixa d'água. Assim, rapaz, do lado aqui... desses... É, tem que ter cuidado, mas aqui, aqui o fio, ó. Tá sendo protegido pelo telhado. Tem cuidado aí. Agora aqui já era, tá vendo, ó? Aqui já era. Se a gente for pra lá, a gente não volta. Ah, entendi. Entendeu? Aí, ó, idiota aí, do caralho. Meu aí, Deus do céu. Que bicho burro, véi. Agora tá fudido, rapaz. O cara todo amassado agora, já é feio mesmo. Aí, doutor, só botar alguma coisinha aqui, tá ligado? Não sei se é escadinha, alguma coisinha pra poder ir pra lá. Entendi, entendi, doutor. Dá pra gente fazer aí. Então. Tá anotando. Vocês estão anotando. Eita, pô, tá. Cuidado aí, pô, vai tomar choque. Tá dando curto, caralho. Sai daí, rapaz, eu curto. Tá dando curto, corsito. Oxi. Meu Deus. O cara vai torrar, tá torrando ali, velho. Sai daí, trouxa. Ah não, acho que você é que nem no Chaves. É, aqui é só isso mesmo, essa parte aqui a gente não consegue voltar. Certo, ligação entre os barracos então, né? Exatamente, exatamente. É mais isso mesmo. Aí aquelas outras casas lá do outro lado também, tem algum jeito de ter acesso, tá vendo? Qual que é a função? Guys, agora é o seguinte, agora eu só volto depois, mano, que eu tô mostrando tudo aqui pros caras, mano. A gente vai dar uma modernizada nessa favela, mano. Você é louco, tio, você precisa, mano. Pô, tem um que já dormiu aqui, velho. Pô, o cara tá dormindo aqui, rapaz, olha aí. Oxi. Tá descansando já, vambora, mano. Aqui, ó, quer ver, ó? Tá vendo que tem um vãozinho aqui, ó? Pra ter uma opção da gente voltar, tá vendo? Da casa. Entendi, mas aqui. Essa daqui, o senhor disse que queria um acesso também pra casa, né, doutor? É, ali, ó, a gente tava ali, ó. Sim, dali o senhor. Aí a gente sobe aqui nela pra gente pôr vir pra cá e depois voltar, se tiver como. Porque a gente consegue vir pra cá. Dá, porque depois que tá lá em cima é só descer ali de novo, né? Então, mas ali não é a mesma altura, eu acho. Essa grande aqui, né? É. Deve botar aqui em cima. Esse da casinha é verde. É um prédio comercial. Botar aqui na casinha. Essa aqui é a casa do pessoal ficar alugando aí. Botar uma coisinha ali naquele prédiozinho verde aqui, ó. Aí dá pra ter acesso. Passa pra ela, né? Exato. E visto, né? Pra depois conversar em relação ao orçamento. De boa, tá verificando como é que tá o preço da... dos produtos aí que a gente vai usar e tal, e chego com orçamento pro senhor, tranquilo? Tranquilo, aí é só voltar aí. Eu posso até tentar, doutor, com um incentivo da prefeitura, sabe, doutor? Esse ano é ano de política, o senhor sabe disso, entendi. É mais fácil, sabe, doutor? Ah, sim, aí sim, né? Falar que é pro morador da favela aí. Eu falo que é pra comunidade, sabe, doutor? Exatamente. Aí, o pessoal pode até disponibilizar uma verba aí, uma licitação, alguma coisa do tipo, sabe? Exatamente, doutor. De graça tem injeção na testa, falei. Ah, eu não quero injeção na testa não, na real não gosto não. Eu não quero não, nem de graça. Então é isso aí, doutor? Certinho? Show de bola, doutor. Mas aí você sabe, aí tem uns outros lugares ali pra trás ali também. Pronto, eu vou estar dando uma vista aí depois aí. De boa, tranquilo. Como é que vai estar sendo aí questão? Onde tiver onde botar um acessozinho aqui ou lá, eu vou estar botando, entendeu, doutor? Beleza, doutor, isso aí. Vai ajudar bastante aí pra nós. Obrigado, ah, que é isso aí? O cara chegou a fazer um dedo aqui? Oi? Que é isso aí? Que é isso aí? Ainda no chute ainda. Tá benção. Tá louco aí, ô? É a Escócia aqui, rapaz. Oxi. Ih, rapaz, tá doido. Já toma uma bicuda logo pra cair. Tá lá. Respeitar aí, né? Chamando pra trabalhar, né? Não vai trabalhar hoje? Não, mas você tá achando que não vai trabalhar hoje, rapaz? É inspeção é trabalho, pô. É porque a gente trabalha na produção. Rapaz, é bom de trabalho aí, o cara tá querendo mão na massa já, ó. Eu vim pra bater laje. Ah, tá vendo esse cabelo dele aí, doutor? É cinza assim, mas é de cimento, doutor. Caralho, aí sim, hein, mano. Aí você carrega cimento, hein, tio. Se visse com o cabelo cheio de cimento, aí fica dessa coia. Caralho, já entrou já no sangue, né? O cabelo já fica com cor de cinza, assim, né? Meu cabelo é capacete. Se
Eu já volto com vocês, vamos fazer outra parada aí, velho. Agora vamos ver, mano. Uma semana pra eles fazerem essas paradas, esse serviço, mano. Ou já volta, mano. E aí, irmão, tranquilo? Tranquilo? É, mano. Vocês que mandou o tip aí? Foi sim, mano. Então, é o seguinte. Eu só tô esperando um rapaz aparecer aqui, mas vamos encomendando aqui o principal. É que eu acho que eu vou pegar dois packs de arminha com vocês aí, mano. Tá ligado aquela vez que eu pedi com vocês um de 2 milhões e meio? Era pacote? Era um pacote, foi 2 milhões e meio. Deixa eu só ver. Aí eu vou pegar então dois desse, mano. A gente vai comprar dois packs de arma. Confirma aqui pra mim. Sim. São 4 103, 4 MK2 e 2 para pau. Foi esse mesmo, foi 10 armas, se eu não me engano. É, isso aí. É, então, é esse pack aí, tá naquele valor ainda, 2,5? 2,480. É, 2,480, exato, não foi nem redondo. Vão ser dois? Então, eu quero um dois packs desse aí. Não tem como, não vai poder. Tem, pô. É só um. Não, mas é por semana, a gente tá mais de uma semana já, duas semanas sem comprar, pô. Tá, deixa eu fazer uma ligação aqui, peraí. Dá uma olhada aí, mano. Tá louco, tio, a gente pode comprar. É que tem um limite, cara, a gente pode comprar um pack desse por semana. Só que a gente tá um tempão já sem comprar, tá ligado? É louco, mano, tem que juntar, mano. Calma aí, tio. O que é? Lá com tu, pô, chega aqui. Liga do cara lá que tu pediu pra apagar. O de cabelinho que tava na cadeira de roda? Cabelinho, já foi, viu? Apagou ele? Peguei a arma lá. E você sabe quem era ele? Sei sim. Ele era dos alemão lá envolvido com os caras. Tinha cara lá e tudo, casa lá e tudo, entendeu? Eu comprava com os caras, tanto é que eu peguei 66 maconha com ele, tá ligado? Mas aí que tá, ele era do grupo deles? Não, do grupo não, ele era, comprava lá só, tá ligado? Comprava e tinha casa lá. Tá, então depois vocês vão ter que me dar uma escoltada aí que eu tenho que mudar meu visual, porque ele acho que ele viu meu rosto. Tranquilo. De boa. Desgrama, provavelmente ele falou pros caras lá do outro morro, mano. Vocês lembram do vídeo passado? Aquele cara do cadeirante desgramado, velho. Porra, se ele falou pros caras do morro, eu tô quebrado. Deixa eu ver aqui com o cara. É, aqui. Irmão, foi que nem eu falei pra você. Esse é o poder só um. Só. Pô, mas mesmo você ficar muito tempo sem comprar, mano. Sim, o certo é tipo assim, você pedia o certo por semana, tá ligado? Por semana. Exato. Então, você não pode acumular. Não. Então, fazer o quê? Vou comprar aí um. Não conta, tá ligado? Comprar um então, pack desse aí de arma aí. Um, né? É o máximo que a gente consegue, é esse pack? 10 armas? É o máximo. É, o máximo. Nem podia ter mais que 10, na real. É. Então, o pack já meio que extrapola um pouco. Tô ligado. Então vai ser esse pack aí mesmo. Esse mesmo? Esse daí. Munição extra não. Munição extra? Vamos botar. Acho que a gente comprou esses dias munição extra, não comprou? Acho que compramos, velho. Qualquer coisa compra mais depois. Pega esse pack e 2 milhões em ácido. Tranquilo. Aí faz a somatória que eu já te passo a grana. Ah, deixa eu ver aqui. Ô, pica-pau do cabelo verde, manda aí a parada. Deixa eu mandar aqui. Qualquer conta mesmo? Fictícia 25 aí, mano. Lá aquele cara do Japão lá que faz a travessia do norte e do sul. Vai dar 4.444. Alguém mandou mensagem. Tiringa, trouxa das primas. Opa, assim. Quando quiser info, manda a proposta da grana que eu te mando aviso. Valeu então, rapaziada. Ah, é os caras lá. Valeu, irmão. Aí você acha o quê? Quando isso aí que chega pra nós? Eu vou tentar agilizar lá com o pessoal. Tranquilo? Demorou. Talvez o de arma seja hoje, talvez. Demorou. Tenta avisar, tipo, uns 10 minutinhos antes, tá ligado? Só pra gente... Não, sim. Tá pronto. Beleza. Demorou. Valeu, irmão. É nóis. Então agora vocês vão ver, tá ligado? A minha beleza. Vou ter que trocar o cabelo por causa dessa mula aqui que tá aqui do meu lado. Nosso carro. Então, bora lá. Ué, trocar o cabelo, vou ter que trocar a barba. Meu Deus do céu, moleque! Caralho! Ainda dirigindo esse carro, velho! Não fiz nada! Meu Deus do céu, tá de boa, fez nada mesmo não. Demorou. O carro tá inteirinho, mas não bateu em nada não, tá safe. Isso, garoto! Boa! Caralho, que bicho burro, mano! Porra, agora eu tenho que tirar o chapéu, velho, pra poder, tá ligado? Cala a boca, tio. Ô, oh, calma aí, mas tá barbudo e tá armado, vai ser louco. Isso aí é um bombreuzão aí, nessa cabeça. Calma aí. Caralho, agora eu tenho que ver qual tipo de cabelo, mano, tá ligado? Que eu vou botar, velho. Coloca que o cimento cabelo era esse aí, pô. Coloca o cabelo do Jaspion aí, velho. Calma aí. Primeiramente, vou mudar a barba, tá ligado, tio? Mudar a barbinha. E que tal essa daqui, mano? Esse trocinho aqui debaixo do queixo, não é melhor não? Cabanhaquezinho? É, mano, aí, ó. Afasta aí, ô moleque, cabeça. Sai daí, ô cabeça de ovo. Calma aí, mano. Deixa eu dar a minha aqui, deixa eu ver. Sai daqui, cara. Essa listrinha fica massa, tá ligado? Essa listrinha aqui, ó.
Pô, essa listrinha ficou massa, tio, ó. Isso aí é ruim, isso aí. Moleque é feio, atentado. Feio o quê, moleque? Tô pensando em botar um bigodinho de trocador aí. Ó, parece os bêbados de lá do bar, filho. Calma aí. Calma aí, guys. Faz o seguinte, eu vou fazer a parada aqui e eu já volto com vocês, mano. Aê, cara, agora sim, mano. Agora ninguém vai me desconfiar que é eu não, fi. Sai. Não sei se dá, não. Eu sei que agora meu cabelo tá safe agora. Não tem como o cara saber que era eu lá, tá ligado? Cabelinho tá verde, bigodinho amarelo, tá ligado, mano? Vou tocar até o brinco agora, vou botar até um óculos diferenciado, tá ligado, tio? Cadê? Já tá pronto aí o cabelinho, mano? Pô, falta... Teve um aqui que, sei lá. Teve um aí, eu vou fazer o seguinte, eu vou correndo ali e já vou coisar o óculos já, filho. É aqui na frente, na loja. Acho que ele trouxe coisa no cabelo lá, vou ali correndo. Vamos ligar. Aí, ficou top, mano, ó, o bigodinho ficou maneiro, pá, visualzinho novo, mano, ó. Cara, ele parecendo um He-Man, mano. Olha que porra que foi que você merda, velho. Fala assim. Chega aqui. Olha aqui pra mim. Cadê? Fica parado. Aí, parei. Fala assim. Eu tenho a força! Pelos poderes de Grayskull. Eu tenho a força! Caralho, ficou igualzinho, mano. Bora. Tá... Eita porra! Caralho! Toma enquadrada já do carro novo. Nossa, mano. Ô, aquilo ali, não tem como dar fuga naquilo não, velho. Que é aquilo ali, velho? É os caras, velho. Caralho, o carro passou aqui há um segundo, já tá embora. Cê é louco, mano. Carro... Caralho, quase que eu tomo uma abordada. Não, ali, é aquele véio. Carro, não tem como dar fuga não, filho. Já era aquele carro. A parada é furar o pneu dele sempre, mano. Aqueles trouxas do caralho. Calma aí, deixa eu mudar a aparência agora aqui da roupa. Mano, eu não sei vocês, mas eu tô pinta, hein, fi. Caralho, mano, olha isso aqui, velho. Ô, o cara bateu o olho aqui, fica com medo, fica não, tio? Caralho, já deu um tapa na sua cara assim, ó. Pá. Já era, tiozão, já tinha tomado dois tapão, mano. Cabelo de trouxa do caralho, tiozão. Ah, qual foi, cabelão do cara, parece um trouxa. Ô, esse você tá parecendo um, na moral, velho. Você tá parecendo um idiota com esse cabelo, na real, velho. Caralho, velho. Que é isso, bicho? Ô, esse carro eu não posso ser visto nesse carro, não, velho. Sem meu disfarce aqui não dá, não. Esse carro já tá fitado lá na favela, já viram. Vou aguardar, pô. Guarda lá. Vou ficar esperando vocês aqui, polícia. Pará. Quatro. Oxi. É, desce aí, bota todo mundo na cabeça. Oxi. Que porra foi essa? Não mandou em quadra? Os caras da escola pegou a viatura, mano. Meu Deus do céu. Cadê, mano? Pega outro carro lá, velho. Tô andando por aqui por enquanto, mano. Não vou entrar nesse carro não, tá louco? Aí os caras da escola já passou. Mano, eu fiquei louco agora, tio. A faca não ficou top isso aqui, mano. Que isso? Atirar a print aí, ô fã clube. Calma aí. Ficar no sol fica melhor, tá ligado? No sol... Aqui tá ligado, tá a sombra, então a sombra fica meio escura ali, ó. Falou, seus trouxa. Aí, ó, já pega aí, já, aí, ó. Tá ligado, tio? Agora se dobrar o braço, então, aí. Que isso, mano. Caraca, agora ninguém desconfia de mim mais não, velho. Aquele cara que passou informação de mim, irmão. A parada é que eu não vou poder mais voltar pro hospital, porque os caras vão me ligar ao hospital, velho. Porque já me viram com aquele cabelão branco, tá ligado? Então, eu acho que eu não vou poder mais fazer RP lá no hospital, senão os caras vão me pegar. Que eu acho que aquele cara me caguetou, mano. Mesmo dele sendo passado, tá ligado? Seguinte, a gente vai sair pra roubar umas paradas aí, mano. Vai sair pra roubar umas paradinhas aí. Já mudei visual, tá safe, mano. Tem que tá tranquilão. Já botei tudo certinho. Agora vamos ver o que vai dar isso aí, mano. Não sei o que é. Não sei quem é esse cara aí, não. Paizão, não passa o bagulho pra nós? Mano. Careca feia do caralho, velho. Raspou esse a cabeça, pô. Tava com o cabelão, não, raspou. Pô, esse daqui é tipo aquela suca, tá ligado? Tá, pode crer. Vamos aí, já volto. Vai, pode ir. Ó, você vai seguir reto, pode ir reto. Isso, vai reto, pode ir reto aí, vai. Pode ir, de boa. Essa é a velocidade máxima da sua moto? Tá, porra, vira a esquerda, hein. Você vai virar a esquerda. Deixa eu ver. Pode ir reto, vai reto. Aí você vai virar a esquerda aí agora, aí, ó. Vira aí. Galera, é o seguinte, a gente vai fazer um sequestrozinho, mano. Os caras sequestram os dois caras lá. Agora eu tô levando a algema e o capuz pra botar nos caras pra eles não saberem que é aqui na favela, né. Que a gente vai... Dá ele pra polícia, depois ele vai caguetar quem foi que pegou, tá louco? Não pode, né, mano? Então deixa eu ver aqui. Pô, já tá certinho o GPS aí, agora não tem como perder não, pode ir lá. Tranquilo. Rapaz, esse caminho aqui é muito bom de utilizar, hein, mano, pra dar fuga e parada. Só barro, mano. Você já deu o barro? Oi?
Já deu barro, já? Não, não, tá doido? Não. Não, sei lá, talvez tem muito barro onde você tá, tá ligado? Não. Por isso tem dado barro. Às vezes eu tá chegando aí, calma. De vez em quando. De vez em quando. Tem que ir, de vez em quando dá barro mesmo. Pô, bota alguma coisa aí pros caras não te ver, caralho. Tô com a máscara aqui mesmo. Esse cabelão do caralho. Vai. Deixa ninguém ver nós aqui não, caralho. Vocês estão lá em cima, né? Acho que sim. Deve tá aí. Cadê? Estão lá em cima? Atrás da casa. Aí, ali. Parei. Tira os dois. Se correr, toma. Fica de costa aí na parede já. Vai. Fica na parede aí. Um separado do outro, 1 metro. Vai. Afasta aí o cavalo. Afasta, cara. Aí, fica aí. Afasta daí, cavalo. Meu Deus do céu, mano. Caralho, você é um bicho burro, hein, mano. Não solta. Caralho. Deixa eu botar o gema nesse aqui, pá. Calma, cidadão. A gente tem que botar isso aqui pra própria segurança de vocês, tá ligado? Suave. Porque se vocês não tiver isso aqui, vocês vão ficar sem isso aqui, tá ligado? Que isso? Isso aí, mano, isso aí agora vocês não estão vendo porra nenhuma, velho. Pega. Pegou tudo aqui? Quem é esse aqui? Deixa eu ver esse aqui. Isso daí não tem nada, não, aparentemente. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Tá, peguei aqui. Ah, esse aqui tinha remédio, tinha combustível. Remédio já. Red Bullzinho, tá de boa. Já bota no carro aí logo, vai. Pode botar no carro. Vou botar no carro. Vambora, guys. Os dois estão sequestrados ali. Agora a gente vai negociar esses caras por uma arma, alguma coisa, tá ligado? Com a polícia, mano. É isso que a gente tem que fazer pra ganhar umas armas, tá ligado? Pode botar aí. Cuidado na cabeça aí, tiozão. Pela estrada de barro, hein, bicho burro. Estrada de barro. Porque isso, vira a esquerda ali, mano. Na frente, ele tá com a... Agora vai mesmo. Vai. Não, eu gosto assim, quando o cara tá indecisa, eu gosto assim, mano. Pra gente ser pego logo e ser preso, vai. Porra, bicho burro, mano, meu Deus. Guys, a gente pegou esses caras aqui, tá segurando pela perna pra ele não cair, tá ligado? Tem que ser assim pra levar os caras, mano. Tão levando os caras aí, tio, tá em formato de V aqui, mano. V de vitória hoje, Pela pista, né? Vambora. Caralho, mano, mas... Isso, vai, meu Deus, velho. Boa, garoto. Você consegue pegar uns caminhos muito bons, sabia? Você é um bom motorista, irmão. Você é um bom motorista e sem falar nome perto dos caras, hein? Sou trouxa. Tá, mas só pra você saber. Só tá te lembrando já, né, mano? É que eu conheço como você é já. É, esse cavalo aí é de lascar. Estão vocês entrando aí? Nós tá entrando aqui, sem falar nome, hein? Sem falar nome. Lá no fundo, vai, pode ir. Pode ir. Que animal que você quer? Deixa os caras lá dentro lá. Aí. Parei. Boa. Desembarcando. Vambora. Aí. Tá pesado, mano. Pega ele aí. Mano. Eu não, mano. Meu Deus, você fica perto. Olha pra trás aqui, né? Ai. Boa. Deixa os caras parados aí agora aí. Cadê? Já tá tudo certo já pra gente fazer o negócio? Guys, é o seguinte, mano. A gente ia fazer a parada, correto? Aí, quando a gente ia fazer a parada, alguém iniciou o Banco Central. Ou seja, a gente não pode fazer nada. Agora tem que deixar os caras lá, vai. Tem que soltar os caras, tá ligado? Então o que a gente vai fazer? A gente vai levar eles pra uma ilha. Vai dar um líquido pra ele que eles têm que esquecer as coisas que aconteceu. E eles vão ter que voltar nadando, tio. Você sabe uma ilha boa daqui? Acho que nessa reta aqui deve ter, velho. Porra, é osso, hein, mano. A gente ganha uma grana, uma arma. Quer ganhar arma. O pior que puxa, mas tá ligado? Pra pipocar, entendeu? Se fosse com uma negociação, um bagulhinho da hora, beleza, entendeu? Mano? Tá de boa. Vambora. Já era. Não deu. Agora parada. Aí, tem uma ilhazinha aí. Essa daí, tá safe aí, ó. Pera aí, tu saiu do rádio. É, eu já saí. Essa ilhazinha daqui da direita, dá não? Pequenininha? Calma, viado. Você já tá com os remédios aí? Tô aqui com a parada já. Já, então beleza. Já. Aí nessa daqui? De direita? Aí de trás ali, né? Pode ser um líquidozinho tá muito assim, próxima, né? Mano, você quer botar os caras pra nadar? Eu vou te dar, você dá pros caras aí. Essa aqui dá? Essa aqui? É, tá muito perto, né? Você queria botar os caras pra nadar? Não tem outra mais longe, não, velho. Longe, mano? Longe tá. Não tem, não. É pra você pousar, mano. Aqui acho que dá pra você pousar, fi. As outras não dá, não. Aqui calma dá. Aí, eu tinha uma melhor. Tem até uma casa. Ah, pior, eu sei qual que é. Vambora lá. Vamos lá, né? Vambora. Aqui na direita.
Aê, caralho, é aqui mesmo. Só pousa direito essa porra aí. O avião tá meio pesado, velho. Aí, aí. Você sabe nadar, né, irmão? Sei não, velho. Você vai aprender de algum jeito, tio. Senão você vai morar aqui igual o náufrago, tá ligado? Vai ter que ficar na ilha igual o náufrago, mano. Não desce. Tá, tô ligado, tô ligado. Você pode ir um pouquinho mais pra trás se quiser. Aí, aí. Pode descer? Vamos levar ele na casinha aqui, na casinha. Vamos lá. Guys, eles ficam assim, guys, porque é um jogo, né, mano? Tem que fazer o máximo na vida real. Mas é um jogo, não tem como carregar certinho, tá ligado? Às vezes dá, mas às vezes não dá, mano. Então, vamos aí, ó. Às vezes dá assim. Se quiser ir andando pra frente aí, sinta-se a favor. Tá, tá com fica um parado. Cadê? Toma aqui a parada aqui. Chega aí. Eu botei o produto dentro da garrafinha de Red Bull mesmo, tá ligado? Foda-se. Mas o produto é o mesmo. Tira o capuz deles, hein? Vou tirar o capuz aqui. Irmão, vou tirar o capuz, não tenta correr, tá ligado? Que é pior, você vai correr, você vai morrer, porra. Bota eles ali dentro ali, Bota eles ali dentro da casa. Vambora ali. Obrigado. Vai ter um rank. Aí. É, se tem casinha, tá de boa, pelo menos. De boa. Vou tirar o capuz dos dois, hein? Fica quieto. Vira, hein? Vai morar aqui. Uma caminha pros dois dormir agora. Que porra é essa, velho? É, vira pra cá agora, pode virar. Não. Pode virar agora aí. Boa. Pode virar também. Agora faz a sua coisa aí, tio. Cadê o outro? Pode matar? É esses caras aí, mano. É, irmão. A parada é a seguinte, hein, mano. A gente desconfiou que, tá ligado? Que vocês são de alguma facção, tá ligado? Não é de nada. Não. É sim, mano. Nós tá aí, nós é justiceiro, tá ligado? Pode até pegar. Nós tá pegando todo vagabundo que é de facção aí e tá aniquilando. Pô, sou Uber, cara. Você é Uber e o outro é o quê? Eu sou Uber também, mano. Vocês são Uber? Então vocês são amigos, então. Achou lockpick, irmão? Achou lockpick? Mas vocês não tava roubando a moto do cara que tava lá no chão? É, e vocês são Uber? Gente, é PM, pô. E cadê seu carro? Por que você não foi pego com o carro? Você não é Uber, irmão? Não, a gente tava lá na concessionária e vocês chegaram e... Entendi. A justiça chegou contra você. Tá de boa, irmão. Pega a visão. É bom se virem pro colchonete aí, tá ligado? Deita aqui os dois aqui, ó. Vocês vão tomar uma bebida aqui, vocês vão acabar esquecendo de tudo aí por volta de umas... Fica que eu vou tirar o gema. Caralho, irmão, que porra é essa, porra? Por volta de umas... Vou tirar o gema aqui e vocês botam a mão pra cima. Esquecer de tudo por volta de um dia atrás, tranquilo. Vocês devem dormir aí por volta de umas 30, uma hora. Tranquilo. Vira. Então, depois vocês se viram, vocês vão esquecer de tudo e é isso. Vira, porra. Ah, virar pra trás? Deixa eu colocar aqui. Não, não. Aqui, vou tirar o gema como, cara? Agora ele vai passar um líquidozinho pra vocês aí, não sei se vocês ouviram, né? Vocês vão esquecer tudo o que aconteceu em um dia, mano, tá ligado? Claro. Sim. Agora vocês vão fazer o seguinte... Opa, você passou pra mim, deixa eu passar pra mim aqui, calma aí. Pode tomar aí. Daqui a pouco vocês devem acabar caindo no sono. Exatamente, toma aí, pode tomar. Toma também, vai. Isso aí. Toma tudinho, tô vendo aqui, mano. Isso aí, boa. Aê! Agora vem aqui, deita aqui, ó. Deita aqui no colchonetezinho, vai. Certinho. Deita certinho um do lado do outro, vai. Bora. Aí, deita aí. Vai, agora vocês vão dormir, tá ligado? Vou esperar um tempinho aqui, quando vocês apagar, já era, tio. Vambora. E o efeito é rápido, é 30 segundos e já tá dormindo, irmão. Tipo, ó. É sonífero de elefante, vai lá, tio. Esperar um tempo aqui eles dormirem, calma, esperar um tempo eles dormirem, tio. Vai que eles me metem louco. 7, 28, 29, 30. Ah, já deu efeito fácil, velho. 30 é o máximo que dá efeito. Os caras estão dormindo já. Tá dormindo. Vambora. Vambora, que daqui a pouco eu tô ficando cansado. Vambora. Deixa eles aí. Agora o cara tem que aprender a nadar, tipo, pra voltar. Né? Se ele ver o L ali saindo, eu vou dar ali um tirão nele. Cadê esse palhaço, irmão? Bora. Aí, os caras vão ficar lá agora, guys. Ô, porra! Aí, vambora. Aí, caralho. Tá bom. Deu certo. Bom não tá, né? Bom não tá. Era pra ter ganhado uma... Sacanagem. Ah, o que vocês falaram aqui desse local aqui? A gente tava pensando em adicionar aqui também, sabe? Local de farm aqui? Aqui, além de ser muito longe, não, é bem difícil do caminhão tá passando, tá ligado? Não, porra, e aqui pode dar problema, hein, mano, esse lugar, hein? Todo mundo guarda as armas, tá? Guarda a arma aí, mano. Tá ligado? Perder carga aqui vai ser fácil, esse cara louco aí, meu. Tá ligado?
É, não, mas então, só você ficar desarmado. Não dá merda. É porque aqui assim, mano, a gente pega aquele centro de operações móvel que deve estar pra vir aí, tá ligado? Isso aí. E, mano, é um piscar de olhos, viado. Tipo assim, vai os caminhões. Como assim, centro de operação móvel? O que que é isso? É uma longa história, meu irmão. Deixa eu te contar. Ó, eu tô com um contato do lado dos americanos, tá ligado? Polícia americana. E eles têm um centro de operações móvel lá. Tem um corrupto lá que não tem acesso a ele. Que ele já não tá mais sendo utilizado, tá ligado? Aí o que que ele ia fazer? Ele ia trazer aqui pro Brasil, tá ligado? Eu ia reformar ele e a gente iria utilizar ele, entendeu? Não só pra transporte, mas como nossa segurança dos outros caminhões. Você sabe como que é as viaturas, né? Pode crer, pode crer. Ele é grande pra um caralho. Nossa, meu parceiro, essa porra tá daí. Tá safe. Então você tá querendo pra cá, vem pra cá. É um local da hora aqui, tá ligado? Porque aí é tipo assim, a viatura, se ela quiser vir atrás, beleza. A gente vai passar por aquele túnel, sabe o que vai acontecer? Eu posso muito bem parar aquele centro de operações móvel lá, bem no, dentro do túnel. Não vai passar nenhuma viatura, não vai passar nada. Mas você é grande essa porra, assim? É grande pra caralho. Caralho. Mas qual aquele túnel? Caminhão aquele do... ali, ó. Não, aquele caminhão vai chegar aqui? Chega, mano. Ali naquela porta não passa ali, não. Vem aqui pra você ver. Chega. Aqui não passa não. Ó. Ali, ó. Vai agarrar ali, ó. Acho que vai agarrar ali, hein. Tem que fazer um... Ali passa. O problema é pra subir, velho. O bicho vai gritar. Tá ligado? Pra subir. Aquele preto mesmo que o moleque tinha não sobe aí nem ferrando. Se subir esse bagulho batido aqui, ele sobe, tá ligado? A questão mesmo é só tem que ter muita cautela, porque tem umas áreas que é meio estreita, é que tem uma partezinha ali que é muito fina, então você tem que ver. Então, sim. Pra definir aqui, primeiro você tem que trazer o caminhão, ver se ele sobe. Se ele subir, sim. Aí ele fica aqui. Eu já encomendei tá ele, safe, já tá safe. Por aí, tá ligado? Aqui algumas de semanas. Boa. Vai olhando essa aí, esse local aí, eu quero ver só se tem aqui a parte de trás aqui pra botar o barco aqui, calma aí. Guys, é o seguinte, a gente vai ter que trocar o local lá de fabricação, tá ligado? Aquele local... Tá muito visível já, velho. Tá muito. E, pode dar ruim. Tem a porra toda aqui, é o quê? Tem tudo aí? Tem, ó. Escadinho, ó. Que delícia, mano. Eu quero ver se aqui atrás dá pra gente usar barco. Calma aí. Vai encostar na areia, tá ligado? Tô ligado. Deixa eu ver aqui. Chegar até lá de barco. Caralho, quero ver como é que a gente vai fazer de barco aqui. Meu. Não. Tem a opção, tá ligado? Mas é mais fácil, filho. Viu aí, pô? O que aconteceu? Caiu da onde? Do negócio aqui, esse maluco. Meu Deus do céu. Mas tá vivo? Os bichos é burro, hein, mano. Meu Deus, velho. Morreu aqui. Ele morreu? Mano, não é possível que o piloto morreu, velho. Vem cá, ver. Não tá de sacanagem, tio. Chama o SAMU, mano. Não. Qual a altura que ele caiu? Qual a altura? Baixo, vem cá. Caiu de cima de um tubo aqui, tio. 10 metros aí. 5 metros. Não, 1 metro é 10, caralho. Pô, 10, tio. Onde vocês estão? Onde? Deixa vem cá. Meu pai do céu, tá de sacanagem, velho. Aqui, ó. Minha mãe do céu. Qual a altura que caiu? Onde que ele caiu? Caiu de lá de cima. O cara tá metendo louco, velho. Puta que pariu, hein. Não, meteu louco, tá? Essa porra se deixou, só deitou. Achei que ele tava morto, pô. Achei que ele olha ali. Vamos tentar achar um lugar pra poder sair daqui pra ir pro barco. Pra onde que a gente seria aí? Aí não dá, acho que não dá. Deixa eu ver ali. Usar barco, eu teria que dar a volta ao mundo. Nada, só quebrar uma cerquinha ali. Deixa eu ver aqui. Aqui não vai dar. Vamos devagarzinho aqui. Tem um negócio lá na água. Aí eu encosto o barco bem ali na beirada, entendeu? A gente vai cair de boca no barco, entendeu? Mas isso aqui dá pra subir e descer de boa? Dá. Vou até lá embaixo, tá? Calma aí, deixa eu ver. Peraí. Passa o rádio. Não, vou entrar na água, não. Tem que ir devagarzinho, mano. Se cair aqui já é. Tipo, e não empurra, não, mas porra. Mas aqui também, ó. Qualquer coisa tu pula aqui pra aqui, ó. Pra esquerda aqui também. Não é, mas vai sair ralando aí. Bate com a cabeça na pedra. Caralho, cheio de lodo, mano. Caralho. Você acha que isso aqui vai escorregar se chegar perto ali. Vai escorregar. Lá. Nada disso. Aí, ó. O lodo seco. Caralho. Lobo tá seco já do sol. Caralho, olha a onda. Tio. Caraca, tá achando que é surfista, velho. Vambora. Olha. Aqui dá, mano. A gente bota um barquinho aqui, enche ele, tá ligado? E vai embora. Bom, é um lugar bom, guys, tá ligado? A gente tá procurando um lugar bom, tá ligado? Então é o seguinte, eu vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá ligado? A gente vai definir um local novo. Meu Deus! Aí foi burro, hein? Boa, garoto! Valeu, gente. Voltou a cair lá de novo, olha lá. Caralho. Ai, nossa senhora. Vamos devagarzinho aqui, guys. Bom saber disso aqui, hein, ó. Oxi, que porra é essa? Encheu um armamento? Eita, porra. Acho que é coisa dos caras, hein.
Mano, não era pra nós estar aqui então não, aí, véi. Ah, eu quero que se foda, irmão. Como é que a gente faz pra levar essas armas aí, véi? Vou pegar. Porra, mano, vou levar pra favela essas armas aí, tio. Pô, será que não é nosso carregamento não? Eu pedi foi... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Acho que eu pedi 7AK, hein, mano. Ó, tem 7AK, viado. Ah, eu pedi 8AK e tem 7. Deve ter outra por baixo, tá ligado? Nossa, é o nosso carregamento. Deixa aí, os caras vão levar depois, fi. Fica mexendo aí não, caralho. Vambora aqui antes que dá merda. Vai, deixa aí. Ó, o cara pegou um já. Caralho, aquele dinossauro tá comendo linguição do caralho, fi. Olha lá. Queria ser você nesse cara. Quer lá comer junto com ele, filho? Ah, sei lá, ele não divide não. Essa porra lá é faminto. Come até eu se ficar ali, vai nessa. É ruim. Eu tô falando na calma certa, você acha que não te come não, aquele bicho lá? Oxi. Vambora. Bom, guys, é o seguinte, a gente verificou lá os local, vamos ver se vai ficar certo. Demorou? Então deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho, valeu, falou, até o próximo vídeo. E fui, mano. Exatamente, tio. Seu trouxa do caralho.